E o Corinthians não é brincadeira. saudade disso. Bom, bom dia, boa tarde a todos. Primeiramente, obrigado a todos que estão aí mandando mensagens pela nossa recuperação. Eu quero dizer uma coisa para vocês. Covid é chato, hein? Você pensa que ia me julgar, né? Deus vai deixar uma secaninha. Mas o Deus que eu acredito. A... Ele é muito maior que você. Então eu tenho uma tristeza para te dar convite Covid. Eu te venci. Que tudo que eu fiz aí em no nome de Deus, em no nome de Jesus Cristo, já tá contemplado lá em cima. Em nome dele, eu vou te falando que eu já te venci. Desculpa. Ganhei 1x0 pra mim. Meu Deus, é muito maior que isso. Legal? Já venci. Galera, é o seguinte. Vamos falar de Corinthians? E claro, né? Ah, os caras ganharam a copinha, Marquinhos. Oh. É mesmo... Não dito. Ganharam... Não faz mal... Ganhou a copia... Mas o Mundial... Cadê, cadê, cadê... Não faz mal... Ganhou copia... Mas o Mundial... Nunca serão... Não faz mal... Ganhou copia... Mas o Mundial... Jamais serão... Não faz mal... Ganhou a copinha, mas e o Mundial? É para poucos, não para porcos. Então, se contente com a copinha. 54 anos de luta, de batalhas, né? de choros, tem que comemorar. Mas Mundial, não, já é demais. Aí também chega, né? Mas vamos falar de Corinthians agora. Eu não podia deixar a piadinha passar? Lembrando que se inscreva no canal, deixe seu comentário e seu like que é muito importante. E hoje, hoje à noite, né? Estaremos aqui transmitindo ao vivo Corinthians e Ferroviária, né? Diretamente, da Arena. O timão entra em campo, vai entrar o Timão em campo, vai entrar o, né? o Bimundial em campo. E esperamos que hoje seja com uma vitória. Tiração de sarra à parte, aquela coisa toda que faz parte do futebol, vamos falar sério? Mas sobre a COVID é sério. Meu Deus, é maior, tô tranquilo. O é... que eu quero dizer é o seguinte: o, o que esperar desse time? Vou fazer uma análise. Dentro daquilo que eu vejo, talvez não agrade a muitos, mas é a minha opinião. O Nove vai chegar. Eu acho que o Duílio precisa trazer o Nove agora por questão de honra, né? Ontem eu assisti o ESPN, o Troca de Passes, os caras, e aí, o 9, Cadê? o 9 é o Guedes? Mas não, não ia chegar o 9? Né? E, e um jornalista, um que eu não lembro o nome dele, cara, e nem faz parte, da one, cara, ele tava como convidado ontem, e ele falou uma coisa muito interessante. Ah, a imprensa levanta muita coisa. Não, não é imprensa. Foi o presidente do Corinthians que falou, nós vamos trazer um 9 de peso. Então, ele que trate de trazer um 9 de peso. Se criou a expectativa de Cavani, que é um sonho dele, ele não desistiu do Cavani, Soares uh, e entre outros homens. Nós estamos aqui para repassar o que ficamos sabendo das informações que nós sabemos. E ele não desistiu do Cavani. Ok? Ah, mas o Guedes assumiu a nove. Isso aí, tudo bem. Nomenclatura de camisa no meu caso. importante é chegar aqui e caixa. É isso que nós precisamos. Vamos aguardar, né? Deixa o homem fazer a parte dele. Então, Duílio, por favor, minhas, as minhas críticas a você, Duílio Monteiro Alves, é, é, ela, ela têm ela tem foco, tá? Ela têm objetivos. E elas têm locais. Tá ok? Tô gostando administrativamente, é, tô achando legal, mas essa questão de, me, de entregar jogador gratuitamente para mim não vira desculpa. Você não vende seu carro de graça para ninguém, por mais que o carro esteja usado, com a alegação que você vai dar o carro para alguém por 50% quando o cara vender, porque você não vai, não vai gastar mais dinheiro com a manutenção do carro. né? Patrimônio é patrimônio. Carro, moto, bicicleta, papagaio, periquito, é patrimônio. E jogador de futebol é patrimônio para clube. O segundo aspecto mais importante de tudo é o é, é, é Roberto Andrade. Esse é, é extremamente nocivo ao clube. Suas atitudes são cada vez piores. Infelizmente, presidente, você não vê isso. É, por outro aspecto, em relação às contratações, você foi muito habilidoso nas contratações. Parabéns. Mas é, falar que não estava esperando ninguém, não. Não, não precisa fazer isso, Seja prático. O tempo todo você esperou A gente sabe disso, até entende. É, você já estava tentando uma jogada de mestre, ainda está tentando. Você ainda vai tentar a última cartada que eu estou sabendo, tá? Mas é, seja mais aberto com a fiel ficar protelando, jogando pra frente, dando entrevistas. Sabe, se perdendo, não vai chegar a lugar algum, legal? No mais, administrativo você está no bem, tá? a gente está bem claro, gente, que nós, nossas críticas elas têm alvo. O é técnico, não adianta. É e hoje começamos a temporada sem técnico. Corinthians é um dos poucos do, do, é, da, da Série A de futebol brasileiro que começa o ano sem treinador. Nós não temos treinador. Corinthians começa o ano, terminou e começa o ano sem treinador. É, é, é mais uma batalha que nós teremos que enfrentar nessa temporada enquanto esse ser estiver sentado lá achando que é treinador. Lembrando, não temos treinador. Se alguém disser que nós temos treinador... Gente, por favor. Dizer que esse cidadão aqui... ó, Eu queria tanto trazer essa imagem para cá, gente. Eu isso consigo. Acho que eu não consigo. Acho que eu não consigo. Hum, não, não vai dar. Ainda vou trazer essa imagem para cá ainda. Por enquanto não tá dando. Mas tudo bem. É... Ainda vou conseguir. Será que assim consigo? Também não. Mas vamos lá. É, vamos falar então agora do time. tá? que é o mais importante. Bom, o time. O time do Corinthians entra, entra na temporada 2022. O time titular do Corinthians é muito bom. É muito cascudo. É um time que, se, se precisar enfrentar uma bamboneira lotada até o, até o pescoço, de gente, gente caindo pelo, pelo ralo, esse time vai enfrentar. E não vai tremer. Qualidade técnica tem de sobra. Tem até para emprestar. Então, tecnicamente, o time do Corinthians é um time sensacional principalmente no meio-campo para frente. Né? Bem armado. Bem distribuído em campo, fazendo com que a bola corra mais do que os jogadores, que um time com a idade que o Corinthians vai ter na média, quase 33 anos em média, a bola precisa correr e muito, e não os jogadores. Esse é o desafio desse time. Mas esse time não pode ficar engessado num, num, num pensamento de um energúmeno tido como treinador que não tem capacitação, não tem variação tática e os jogadores que me desculpem não pode cair nessa pilha de que trabalhar meio período né rapaziada porque se cair cai todo mundo tá? isso está fazendo mal para vocês mesmos e vocês são experientes para caramba para saber disso Quando você seja um treinador que trabalhe dois períodos uma preparação física adequada com um time com uma média de idade alta como começando do Corinthians esse time precisa de intensidade esse time não tem intensidade esse time precisa de jogadas preparadas para linha de fundo com triangulações rápidas, o Corinthians não tem. O Corinthians comete nos seus jogos-treinos os mesmos erros, os mesmos. Gente, os mesmos erros do ano passado. Transição lenta, sem criatividade. Um time que não busca alargar o campo. Um time que não busca triangulações, um time que não, não busca uma, uma, sabe, um deslocamento dentro de campo. Parece um time de Pebolim isso nós vimos no ano passado. O time ganhava de times fracos... Na bacia das almas por 1 a 0... É, graças muito mais... à qualidade técnica dos jogadores... Do que é, é, uma jogada bem trabalhada... Pela equipe... E nós vamos continuar vivendo disso... Enquanto o Silvinho estiver à frente. Ele não treina... Uma avaliação tática... Ele não, tem, é, ele não, ele não treina... Uma, uma, uma jogada diversificada... Ele não treina uma mudança... Sabe da mudança de jogador... Vou tirar João, vou colocar Pedro. E o time muda completamente a forma de jogar porque mudou uma peça. Sabe? Deslocar o tabuleiro. Ele não consegue fazer isso. Esses serão os desafios do Corinthians. tá? Nosso maior desafio é chegar inteiro fisicamente na, na hora da onça beber água. De medir força mesmo. E não é agora no Paulista que eu estou dizendo isso, não. Essa temporada. Era uma temporada atípica, porque ela se inicia agora dia 22 de janeiro. Desculpe, 26, 27, 25 de janeiro para o Corinthians. E ela termina no finalzinho de outubro, comecinho de novembro. Nós não teremos é, é, mais, menos. Teremos quase 40 dias, um, até menos, É, mas dá uns 40 dias a menos mesmo. De temporada esse ano. Tá? Por quê? Por causa da Copa do Mundo que é no final do ano. A temporada é curta. A preparação, a, a pré-temporada, que normalmente tem, tem. Se tem 30 dias, os times estão voltando com 10, 12, 15 dias. O que um treinador inteligente precisa fazer? Esse é o meu medo, né? é o comando do Corinthians: é diversificar, colocar, mesclar time. É, preparar aqueles que ainda não estão prontos, deixar de fora. Não, não é só o jogo que tem que ficar de fora. Tem muita gente. O João de Janeiro está treinando, mas já está aposentado. Mas tem muito jogador ali que a gente não dá em forma, não está pronto para entrar em campo. Aí o cara entra e entra uma bola esticada, aí dá uma distensão muscular, é 70 dias fora do time. Até esse cara voltar, tudo, bicho, pelo amor de Deus. Entendeu? Pronto, já foi o... parte do planejamento. Vai embora. Segundo ponto: temos um ótimo time. Um ótimo time, né? O time provável, apesar de algumas, alguns nomes eu não, eu não concordar, mas deve ser Cássio, Fagner, João, Gil e Piton. Duqueiroz ou, ou, ou aliás, Gabriel ou Duqueiroz, né? Porque o Cantígio está na seleção colombiana, né? infelizmente eu acho que ele vai de Gabriel, que é um absurdo manter o Gabriel, Gabriel no time, é outro que não merece mais estar com titular, tem jogadores melhores do que ele estando em campo, é um absurdo colocar Cantígio e deixar, e deixar Juliano no banco, por exemplo, tá? Mas ele deve de, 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 de Gabriel. Eu espero que ele tenha mão na consciência e sabe uma hora antes de decidir a, a, a escalação oficial, ele venha com o Duque tá? E aí, Paulinho e Renato. No ataque, ele deve vir com Guedes, Mantuan e o William. Eu espero que os jogadores conversem com ele também, invertam os lados, porque o William não se sente bem do lado esquerdo. Tá Que o William jogue pela direita, o Guedes pela esquerda, como ele gosta de jogar, e o menino Mantuan terá chance no comando do ataque do Timão. Esse é 90% do time. É basicamente esse time que irá estrear hoje. Tá? É, no papel, de março, de março, né? raro. É, algumas posições que eu, que eu mexeria com o Gil no seria meu titular, uh, o Gabriel Chamais seria meu titular. Tá, eu, eu pensaria, talvez eu entre até com 4-4-2, pensando em ter dois volantes para ter uma saída de bola diferente e não desperdiçar o talento do Juliano, enfim. Você pode variar esse time, mas vamos aguardar, tá ok? No mais, acredito que podemos ser campeões paulistas, sim? Sem precisar usar o time titular, dá para usar, a Adson, Gabriel Pereira e dá para brigar pelo título, tá? No, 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 no decorrer da temporada temos tudo, se bem planejada a temporada, veja bem, bem planejada a temporada, sabendo dosar o ritmo desse time. Nós podemos chegar longe nas competições, podemos brigar cabeça a cabeça contra qualquer um lá na frente, se não estourarem o time antes. Entendeu? E aí depende da mão do nosso querido Blau Blau. Meu Deus, fortes emoções. Mas é isso. Estaremos hoje aqui transmitindo a primeira partida, o primeiro teste desse time. É, eu acho que não dá para pedir muito no primeiro jogo, tá? O time vai voltar pesado, vai voltar com perna pesada, não tá bem preparado ainda. Mas espero que faça uma, uma partida convincente Corinthians vença, que é muito importante. Mas além de vencer, convença. Faça uma partida convincente. <coughs> então, o que eu espero é ver pontos interessantes desse time. Evoluções. Tá? Olha que legal, tentando uma jogada diferente. O time tá um pouco diferente tal falta claro, falta condicionamento físico, que é início de temporada, mas já dá a gente sentir um Corinthians diferente. É isso que eu torço para a partida de hoje, sabe? Que o Corinthians demonstre algo e que não seja mais o mesmo que nós vimos durante mais de 20 rodadas do Campeonato Brasileiro do ano passado. Acredito na vitória? Sempre. Acredito em títulos? Sempre. Sempre apoiaremos o Corinthians, mas nunca faremos vistas grossas nos momentos de crítica também. Legal? Então é isso aí, fiel. Esse é o recado que eu tenho para dar para vocês. E estaremos juntos hoje, hein, transmitindo aqui Corinthians e Ferroviária de Araraquara. Estaremos no ar aí às 8 e 10, 8 e 10 da noite. O nosso amigo capitão Corinthians estará conosco, né? E aí depois transmissão ao vivo, depois o pós-jogo. Nosso pós-jogo já é faz parte da nossa história aqui do canal, comentando essa partida. Espero que comentando uma vitória convincente do coringão. Tamo junto e vai, Corinthians. Valeu!